Olá, interrompemos a programação para ir ao vivo a Cabrobó, no sertão de Pernambuco, onde a presidenta Dilma Rousseff chega neste momento para vistoriar obras da transposição do Rio São Francisco. Ela vai conhecer uma estação de bombeamento d'água na cidade. Vamos acompanhar nas imagens. Você vê aí imagens mais distantes dessa estação de água que fica na cidade de Cabrobó, no sertão pernambucano. É a estação de bombeamento 1, EB1, a primeira elevatória do Eixo Norte. No mês de março, o Ministério da Integração Nacional iniciou a montagem das duas bombas dessa estrutura. Cada equipamento, cada bomba, pesa cerca de 100 toneladas, o equivalente a 100 veículos populares. O processo de montagem dos equipamentos, ou seja, dessas bombas, é iniciado conforme a conclusão das estações. Você acompanha aí a presidenta Dilma Rousseff chegando a EB1, a estação de bombeamento 1, na cidade de Cabrobó, em Pernambuco. Acompanhada da comitiva, a presidenta vai estar na Casa de Bombas e recebe explicações sobre a execução e o avanço das obras. Você está ao vivo na TV NBR e acompanha a visita da presidenta Dilma Rousseff à estação de bombeamento 1 na cidade de Cabrobó, em Pernambuco. A EB1 é a primeira elevatória do Eixo Norte. A montagem das duas bombas dessa estrutura foi iniciada no mês de março. Cada bomba pesa cerca de 100 toneladas, o equivalente a 100 veículos populares. Atualmente, o projeto São Francisco apresenta 60% de execução física, sendo que o Eixo Leste conta com 58,4% de execução e o Eixo Norte com 57,4%. Mais de 3 mil máquinas estão em operação em todo o projeto de integração do Rio São Francisco. A obra levará água a mais de 12 milhões de nordestinos dos estados do Ceará, Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte. A previsão é de que a obra seja concluída em 2015. Neste momento, a presidenta acompanha ali explicações sobre o funcionamento dessas bombas. Ela está na Casa de Bombas, aí na EB1, e recebe explicações sobre a execução e o avanço das obras nessa estação. Daqui a pouquinho, a presidenta vai posar também com os trabalhadores da estação para foto. O projeto de integração do São Francisco funcionará da seguinte forma: a água retirada do rio seguirá por meio de um canal chamado de aproximação, na altura do município de Cabrobó, em Pernambuco, de onde será bombeada até os canais de cada eixo do projeto. Para cada litro de água do rio, é retirado o equivalente a 2 colheres de sopa, 1,4%. Dos 26 mil litros que correm por segundo em direção ao mar. As estações de bombeamento, como essa, por exemplo, em Cabrobó, são responsáveis por fazer a água subir um morro, por exemplo, para que continue correndo no canal. Elas funcionam da mesma forma que as bombas usadas nas casas ou edifícios para fazer a água subir para as caixas d'água.
O eixo norte do projeto terá 3 estações de bombeamento, enquanto no eixo leste serão 6 estações de bombeamento. O projeto de integração do Rio São Francisco emprega atualmente mais de 9 mil, quase 10 mil trabalhadores, sendo cerca de 7 mil trabalhando diretamente na construção de aquedutos, reservatórios, canais e estações de bombeamento. Atualmente, cada 3.600 desses operários estão na região de Cabrobó, Salgueiro, Verdejante e Penaforte. Você está ao vivo na TV NBR e acompanha a visita da presidenta Dilma Rousseff à estação de bombeamento d'água em Cabrobó, Pernambuco. Hoje ainda, pela manhã, a presidenta Dilma Rousseff visitou obras no Ceará, sobrevoou as barragens de Boa Vista, Caiçara e Porcos. E também foi à cidade de Jati e Piranhas. O projeto de integração do Rio São Francisco é a mais importante iniciativa do governo federal dentro da Política Nacional de Recursos Hídricos. O objetivo é garantir a segurança hídrica para mais de 390 municípios no Nordeste Setentrional, onde a estiagem acontece com mais frequência. A região Nordeste possui 28% da população brasileira e apenas 3% da disponibilidade de água, o que provoca grande irregularidade na distribuição dos recursos hídricos. O Rio São Francisco apresenta 70% de toda a oferta regional de água. Aí você vê imagens dos operários, de alguns operários da estação de bombeamento 1, EB1, da cidade de Cabrobó, em Pernambuco. Um pouco atrás está a presidenta Dilma Rousseff, daqui a pouquinho ela vai posar para fotos com os operários. Essa é a primeira elevatória do Eixo Norte. No mês de março, o Ministério da Integração Nacional iniciou a montagem das 2 bombas dessa estrutura. O processo de montagem dos equipamentos é iniciado conforme a conclusão das estações. Ou seja, do Eixo Norte, há 3 estações previstas de bombeamento. Essa é a primeira estação. No Eixo Leste, do projeto de integração do São Francisco, serão 6 estações de bombeamento d'água, que são as responsáveis por fazer a água subir para que elas cheguem às cidades. Elas funcionam da mesma forma que bombas usadas em casas ou edifícios para fazer a água subir para as caixas d'água. O projeto de integração do Rio São Francisco estabelece a interligação da bacia hidrográfica do Rio São Francisco, que apresenta 1.850 metros cúbicos por segundo de vazão de água, com bacias inseridas no Nordeste Setentrional. Essa interligação vai levar água para consumo humano, animal e para alavancar o desenvolvimento socioeconômico da região. Além de recuperar 23 açudes, vai construir outros 27 reservatórios que funcionarão como pulmões de água para os sistemas de abastecimento do Agreste, fornecendo 6 metros cúbicos por segundo de água. Nas imagens, a presidenta aí ao lado de funcionários, trabalhadores dessa estação, a EB1, em Cabrobó, Pernambuco. Nas imagens você vê aí as 2 bombas que tiveram a montagem iniciada no mês de março, segundo informações do Ministério da Integração Nacional.
Cada bomba dessas pesa cerca de 100 toneladas. O processo de montagem dos equipamentos só é iniciado de acordo com a conclusão das estações. Ainda segundo o Ministério da Integração Nacional, o projeto São Francisco atualmente apresenta 60% de execução física, sendo que o eixo leste conta com 58,4% de execução e o eixo norte com 57,4%. Mais de 3.220 máquinas estão em operação em todo o projeto de integração do Rio São Francisco. A obra levará água a mais de 12 milhões de nordestinos dos estados do Ceará, Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte, com previsão para ser concluída em 2015. Você está ao vivo na TV NBR e acompanha imagens da presidenta Dilma Rousseff visitando a estação de bombeamento 1 de Cabrobó, em Pernambuco. Neste momento, ela tira foto, bate algumas fotos com operários ali, funcionários da estação. Ela também já conheceu, já passou pelas bombas, né, a casa de bombas, e recebeu explicações sobre a execução e o avanço das obras ali na EB1. Agora imagens externas dessa estação e aí onde há a vazão de água. A água retirada do Rio São Francisco segue por meio de um canal chamado de aproximação na altura do município de Cabrobó, aí em Pernambuco, onde está a presidenta Dilma Rousseff. Ela é bombeada até os canais de cada eixo do projeto. Para cada litro de água do rio, é retirado o equivalente a 2 colheres de sopa, 1,4% dos 26 mil litros que correm por segundo em direção ao mar. Nas imagens, a chamada casa de bombas e aí as duas bombas que foram instaladas na EB1 de Cabrobó. A EB1 é a primeira elevatória do eixo norte. Em março foi iniciada a montagem das duas bombas dessa estrutura. Hoje a presidenta Dilma Rousseff está na região Nordeste para visitar pontos do projeto de integração do Rio São Francisco. A comitiva do governo federal já esteve no túnel Cuncas 2, localizado em São José das Piranhas, na Paraíba, e na barragem de Jati, em Jati, no estado do Ceará. O Cuncas 2 foi concluído no início deste ano e o Cuncas 1 será finalizado em 2015. Os dois formam o maior túnel para transporte de água da América Latina. Portanto, a presidenta Dilma fez hoje, pela manhã, visitas de vistoria. Durante a vistoria, a presidenta chegou a destacar que todo empreendimento hídrico permitirá que os moradores do semiárido nordestino consigam viver com a seca, conviver com a seca, sem que ela atinja diretamente a população. Além dos investimentos em obras hídricas, segundo a presidenta Dilma, o governo federal adotou medidas complementares para o enfrentamento dos períodos de estiagem na região Nordeste. Como, por exemplo, os agricultores que recebem o Bolsa Estiagem e o Seguro Garantia Safra, permitiu aos agricultores passarem a seca sem passar necessidade. Agora aí nas imagens, a presidenta Dilma chegando mais perto ali dos
operários da obra, dos funcionários da estação de bombeamento 1 em Cabrobó. O projeto de integração do São Francisco é a mais importante iniciativa do governo federal dentro da Política Nacional de Recursos Hídricos. O objetivo é garantir a segurança hídrica para mais de 390 municípios no Nordeste Setentrional, onde a estiagem acontece com mais frequência. A região Nordeste possui 28% da população brasileira e apenas 3% da disponibilidade de água, que provoca grande irregularidade na distribuição dos recursos hídricos. O Rio São Francisco apresenta 70% de toda a oferta regional de água. O projeto de integração do Rio São Francisco estabelece a interligação da bacia hidrográfica do Rio São Francisco com bacias inseridas no Nordeste Setentrional. Essa interligação vai levar água para consumo humano, animal e para alavancar o desenvolvimento socioeconômico da região. Além de recuperar 23 açudes, vai construir outros 27 reservatórios que funcionarão como pulmões de água para os sistemas de abastecimento do Agreste, fornecendo 6 metros cúbicos por segundo. Ao vivo aqui na NBR, você acompanha as imagens da parte externa da estação de bombeamento 1 em Cabrobó. No período da manhã, também, a presidenta visitou, dentro do projeto de integração do São Francisco, parte da obra no estado do Ceará. E também parte da obra na Paraíba. Na barragem de Jati, no Ceará, a presidenta Dilma Rousseff, conversando com os trabalhadores, disse que eles poderiam ter orgulho de uma obra que demonstra planejamento no convívio com a seca. Em Jati, o projeto atingiu o efetivo de 10.394 trabalhadores, atuando ao longo dos 477 quilômetros de extensão das obras. A presidenta também visitou o túnel Cuncas 2, localizado em São José das Piranhas, na Paraíba. O túnel Cuncas 2 foi concluído no início deste ano. Também tem o Cuncas 1, que será finalizado em 2015. Juntos, os dois túneis formam o maior túnel para transporte de água da América Latina. Você está ao vivo na TV NBR acompanhando a visita da presidenta Dilma Rousseff à estação de bombeamento 1 em Cabrobó. Ao fundo você consegue ver a presidenta conversando ali com funcionários, com operários dessa estação de bombeamento. Ela já visitou a casa de bombas e já ouviu explicações sobre a execução e o avanço das obras ali em Cabrobó e também já posou com alguns trabalhadores da estação para foto. A estação de bombeamento 1 é a primeira elevatória do Eixo Norte. Em março, o Ministério da Integração Nacional iniciou a montagem das duas bombas da estrutura. Cada bomba pesa cerca de 100 toneladas. Esse processo de montagem dos equipamentos é iniciado de acordo com a conclusão das estações.
Atualmente, o projeto São Francisco apresenta 60% de execução física. Mais de 3.220 máquinas estão em operação em todo o projeto de integração do Rio São Francisco. A obra levará água a mais de 12 milhões de nordestinos nos estados do Ceará, Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte. Você acompanha ao vivo, aqui na NBR, a visita da presidenta Dilma Rousseff às obras da Estação de Bombeamento 1, em Cabrobó. A água retirada do Rio São Francisco seguirá por meio de um canal chamado de aproximação, na altura do município de Cabrobó, em Pernambuco, por onde será bombeada até os canais de cada eixo do projeto. Para cada litro de água do rio, será retirado o equivalente a 2 colheres de sopa, ou 1,4% dos 26 mil litros de água que correm por segundo em direção ao mar. As estações de bombeamento previstas, como essa em Cabrobó, são responsáveis por fazer a água subir um morro, por exemplo, para que continuem correndo no canal. As estações funcionam da mesma forma que as bombas usadas em casas ou edifícios para fazer a água subir, por exemplo, para as caixas d'água. O Eixo Norte terá 3 estações de bombeamento. É a EB1. É essa estação que a presidenta visita agora, faz parte do Eixo Norte. O Eixo Leste terá 6 estações de bombeamento. Nas imagens você vê uma das bombas dessa estação, que começou a ser montada em março. Cada bomba dessas pesa 100 toneladas, o equivalente a 100 veículos populares. A EB1 é a primeira elevatória do Eixo Norte. Já são mais de 9.800 trabalhadores empregados hoje no projeto de integração do Rio São Francisco, sendo cerca de 7 mil trabalhando diretamente na construção de aquedutos, reservatórios, canais e estações de bombeamento. Atualmente, cerca de 3.600 desses operários estão na região de Cabrobó, Salgueiro, Verdejante e Penaforte. Você acompanha imagens ao vivo da estação de bombeamento 1, a EB1, a primeira do Eixo Norte do projeto de integração do Rio São Francisco. A presidenta Dilma Rousseff já visitou a Casa de Bombas, já acompanhou ali explicações sobre como funcionará a estação e também como está o andamento das obras na EB1. Posou para foto com alguns dos operários da estação, agora conversando com outros funcionários do lado de fora da estação. Pela manhã, a presidenta Dilma Rousseff visitou também o túnel Cuncas 2, que faz parte do projeto de integração do Rio São Francisco. O túnel tem 4 quilômetros, passa por São José de Piranhas e Cajazeiras, na Paraíba. O Cuncas 1, com 15 quilômetros de comprimento, é o maior túnel para transporte de água da América Latina. Fica entre Mauriti e Barro, no Ceará, e Monte Oreb, São José de Piranhas, na Paraíba. No total, o projeto de transposição tem 4 túneis,
3 no eixo norte e 1 no eixo leste. Aí mais imagens da casa de bombas da estação de bombeamento 1, a primeira do eixo norte do projeto de integração do Rio São Francisco. O projeto de integração do Rio São Francisco é a mais importante iniciativa do governo federal dentro dessa política nacional de recursos hídricos. O principal objetivo do projeto é garantir a segurança hídrica para mais de 390 municípios do Nordeste Setentrional, onde a seca acontece com mais frequência. Você está ao vivo na TV NBR e acompanha imagens da estação de bombeamento 1 do eixo norte do projeto de integração do Rio São Francisco. A presidenta Dilma Rousseff está no local fazendo uma visita às obras da estação. Ela já conheceu a casa de bombas e as bombas da estação, que começaram a ser montadas no início de março. O processo de montagem desses equipamentos só pode ser iniciado de acordo com a conclusão das estações. Aí nas imagens você vê as bombas que começaram a ser montadas em março. São duas bombas na EB1, na estação de bombeamento 1, que fica aí em Cabrobó. É a primeira elevatória do eixo norte. A região nordeste possui 28% da população brasileira e apenas 3% da disponibilidade de água. O Rio São Francisco apresenta 70% de toda a oferta regional de água. Você acompanhou ao vivo de Cabrobó, no sertão pernambucano, a visita da presidenta Dilma Rousseff a uma das estações de bombeamento de água do projeto de integração do Rio São Francisco. O projeto é formado por dois canais que percorrem 477 quilômetros lineares. A integração do Rio São Francisco também envolve a construção de 14 aquedutos, 9 estações de bombeamento, 27 reservatórios e 4 túneis para transporte de água. O projeto vai garantir a segurança hídrica de mais de 12 milhões de pessoas em 390 municípios de Pernambuco, Ceará, Paraíba e Rio Grande do Norte. Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.